eram sem ovelhas, juntas no aprisco. Eram sem ovelhas que o pastor cuidou. Porém, uma tarde, ao contá-las todas, lhe faltava uma, lhe faltava uma, e triste chorou. O Senhor é a minha luz e a minha salvação. A quem temerei? O Senhor é a força da minha vida. De quem me recearei? Que a força do nosso Deus seja conosco nesta manhã, neste dia, em todo o tempo da nossa vida, né? Agradecemos a Deus por mais esta oportunidade, mais essa edição do Culto Doméstico, que tem sido uma grande bênção para os nossos corações. Gostaria de enviar um abraço cristão ao irmão Miguel, ou hermano Miguel, lá da Venezuela, sempre nos assistindo, enviando seus comentários, suas mensagens, enviando sua notificação. Que Deus te abençoe grandemente, irmão Miguel, aí no país, neste país, né, vizinho nosso aqui, a Venezuela. Que Deus te ajude. E todos os demais irmãos que nos assistem nesta edição, nestes cultos domésticos, né? Recebam o nosso amor e o nosso abraço a todos vocês. Nós lemos no Salmo de número 27, no versículo 1, o Senhor é a minha luz e a minha salvação. A quem temerei? O Senhor é a força da minha vida. De quem me recearei? Eu penso que esta também é uma boa escritura para começarmos bem o nosso dia. Né? Num mundo de trevas em que vivemos, podemos contar com o Senhor sendo a nossa luz. E, obviamente, não temos que temer. Né? O Senhor é a minha luz e a minha salvação. A quem temerei? Tem que temer, não. Daí, após o Salmo 27 que estamos lendo, lembramos de Romanos capítulo 8, versículo 31, que diz, que diremos, pois, a estas coisas? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Se Deus é comigo, vou temer o quê? Se Deus está comigo, eu estou bem, não tenho que temer, está tudo bem. O Senhor é a força da minha vida, de quem me recearei? Nós costumamos dizer essa frase constantemente, né? Quem nos assiste com frequência pode entender o que eu estou querendo dizer. Costumamos repetir isso com frequência. O Senhor é a força da nossa vida. Essa não é uma frase nossa, é a palavra de Deus. É a palavra de Deus que nós estamos citando, né? Não é uma palavra nossa. Eu creio que Deus usou, eu creio que foi o pastor Joaquim Gonçalves, há muitos anos, né, para vivificar isso no nosso meio, nos nossos corações, e nós carregamos isso. Carregamos isso conosco. O Senhor é a força da nossa vida. O Senhor é a força da minha vida. Ah, alguém pode dizer assim, as minhas forças estão se acabando, as minhas forças estão indo. E eu posso dizer, as minhas já se foram há muito tempo. Se as suas forças estão indo, você está muito bem,
porque as minhas já se foram há muitos anos. Eu posso dizer do fundo do meu coração, o Senhor é a força da minha vida. E sendo Ele a força da minha vida, eu não tenho que temer nada. Eu estou seguro. São escrituras que estimulam o nosso dia a dia, né? Nos anima ao trabalho, à lida do dia. Mas eu me lembrei de algo. Você sabia, falando de força, você sabia, meu amado irmão, que a força máxima de uma corrente está no seu elo mais fraco? Vamos repetir? Você sabia que a força máxima de uma corrente, imagine aí uma corrente sendo esticada, esticada a ponto de se rebentar. Onde é que ela iria se romper? Obviamente que seria no elo mais fraco, né? Então podemos extrair isso. A força máxima de uma corrente está no seu elo mais frágil. Você quer meditar nisso nesta manhã? E aí, depois de trazer uma escritura como essa, pastor Cleudson? Ai, ai, hein? Depois de trazer uma escritura como esta, como essas que vimos, né? Salmo de número 27, Romanos 8, 31. Aí vem com uma frase como esta, é como que jogar um balde de água fria? Está nos estimulando, depois uma meditação como essa, a força de uma corrente está no seu elo mais fraco. Mas é isso mesmo, irmãos. É isso mesmo. O fato é que nós precisamos de cuidar de cada detalhe da nossa vida. Se a força máxima de uma corrente está no seu elo mais fraco, nós precisamos cuidar de cada elo desta corrente, principalmente do mais fraco. E então, após fortalecermos o elo mais fraco, nós vamos descobrir qual que é o próximo mais fraco. Então vamos fortalecendo um a um, a ponto de termos força suficiente para encararmos todos os desafios que está por vir. Olha, lembro agora de uma outra escritura, 1 Coríntios capítulo 10, versículo 12, que diz, aquele que está de pé, cuida, não caia. Então é isso que estamos fazendo. Podemos dizer, podemos expressar, podemos falar, o Senhor é a força da minha vida. Mas podemos meditar também. Ah, qual que é o meu elo mais fraco? É como dissemos recentemente. Em que consiste a minha força? Qual que é o meu elo mais fraco? Onde é que realmente estou firmado? Onde é que está a minha força máxima? É no Senhor Jesus Cristo, então está tudo certo. Eu posso dizer do fundo do meu coração, para cada elo dessa corrente, o Senhor é a força da minha vida? Ah, então está tudo bem. Mas, conforme já citamos 1 Coríntios 10, 12, aquele que está de pé, cuida, não caia. Aquele que está de pé, aquele que está forte, cuida dos seus elos. Cuida dos elos desta corrente, para que não venha se romper, para que não venha cair. Vamos fortalecer os elos da nossa corrente neste dia? Onde está? Vamos pensar nisso? Onde está? O meu elo está, o meu elo mais fraco está na minha fala, está no meu falar, está no meu ouvir, nos lugares que eu frequento. Eu preciso encontrar para fortalecer esses elos. Precisamos nos fortalecer. Já dissemos e vamos repetir, vida cristã é uma vida de cuidados diários. O profeta de Deus para esta era pregou uma mensagem, ele disse assim, nós não estamos em um piquenique, igreja. Nós não estamos brincando de sermos crentes, de sermos cristãos. Nós estamos num campo de batalha. E o inimigo... O inimigo não está brincando, ele não quer apenas nos adoecer, mas ele vem para nos matar. Afinal, estamos em um campo de batalha.
O cavalo, o cavaleiro do cavalo amarelo, ele vem para a morte espiritual. Então vamos nesse dia fortalecer os elos mais frágeis da nossa corrente. Vamos rogar a Deus que nos conduza nos nossos projetos, nos conduza no nosso falar, nos conduza no nosso agir, nos conduza nos passos que dermos, no nosso gesticular, em tudo que formos fazer. Senhor, fortaleça os meus elos, Senhor. Não há mais esperanças neste mundo em que vivemos. Então vamos fortalecer a nós mesmos, vamos fortalecer o nosso templo. O mundo que vivemos não há mais esperança. Todos os sistemas humanos são frágeis demais. O capitalismo é frágil demais, não é sustentável. O comunismo é maligno, muito mais frágil, não é sustentável. Se são sistemas humanos, né? Todos os ismos, aqueles que não caíram, ainda vão cair, porque são sistemas humanos. E a única coisa que vai permanecer, é a palavra de Deus. Citamos no culto anterior, o profeta dizendo, em Cristo a rocha sólida eu estou firmado. Todos os outros caminhos são areias movediças. Vamos ouvir o profeta dizendo novamente sobre isso? Mensagem, o princípio e o fim da dispensação gentia, parágrafo 92, o profeta diz assim, ó, hoje à noite, enquanto o mundo está corroído pelo comunismo, consegue perceber alguma semelhança conosco, na nossa nação? Hoje à noite, enquanto o mundo está corroído pelo comunismo, eu estava falando com um homem há algum tempo atrás, sobre uma das melhores autoridades, eu creio que saiba, e quando ele falou coisas concernentes a esta nação e ao comunismo, isto estremeceria você, isso estremeceria você até ficar de joelhos. Coisas bonitas, né, que o comunismo traz, mas quando ele trouxe coisas reais sobre isso, isso te estremeceria até ficar de joelhos, correto? Está totalmente corroído. O mundo em que vivemos está totalmente corroído. Não existe mais nada sólido, nem mesmo em nosso país, dificilmente. Se lá não existe, aqui também não existe. E o profeta vem, graças a Deus, que para nós ainda há uma esperança. Há somente uma coisa sólida que eu sei que permanecerá. É a rocha Jesus Cristo. Eu quero fortalecer o elo da minha corrente. Eu quero estar mais forte. Eu quero fortalecer o elo da minha corrente com Jesus Cristo. Podemos dizer assim, bom dia com Jesus. Estou fortalecendo o elo da minha corrente, porque só é bom dia se for com Jesus. Bom dia com Jesus, então, né? Ele permanecerá, a rocha Jesus Cristo. Nós recebemos um reino que não pode ser movido. E nesse dia, quando tudo mais está desmoronando, nós temos um fundamento sólido. O Senhor Jesus Cristo é o nosso fundamento sólido. Venha isto, amigos. É um refúgio no tempo de tempestade. É uma força para este elo. É um refúgio na tempestade. Que coisa maravilhosa. Ele viu tudo isto acontecendo. Eu quero te convidar a isso nesta manhã. Venha a isto, venha fortalecer os seus elos, venha ser forte, venha estar nesta rocha sólida, e assim você terá sucesso em todos os seus projetos, em todo o seu dia, em toda a sua vida. Senhor Deus, agradecemos ao Senhor de todo o nosso coração por esta porção que acabamos de ouvir. Que o Senhor possa nos fortalecer. Podemos dizer do fundo da nossa alma, Senhor, o Senhor é a nossa luz. O Senhor é a nossa força, o Senhor é a nossa rocha, o Senhor fortalece os nossos elos, no nome do Senhor Jesus Cristo.
Amém. Que Deus os abençoe no nome do Senhor Jesus Cristo. Lágrimas nos olhos são sinais de um lutador, são as marcas da batalha de onde sai um vencedor. Elas são comuns aos crentes que fiéis ao bom Senhor, protegidos pelo sangue, sempre lutam com amor. Isso tudo vale a pena, pois o céu já nos espera. Será um gozo triunfante contemplar Jesus ali. Pelo sangue derramado, serão parte de um passado lá no céu jamais lembrado, onde os salvos estarão. Em teus pés, o suor molha teu rosto, é Deus provando tua fé. Mas as lágrimas que caem, um dia não mais cairão. Dirás então: valeu a pena ser um autêntico cristão. Isso tudo vale a pena, pois o céu já nos espera. Será um gozo triunfante contemplar Jesus ali. Essas lutas passageiras, jamais lembrado, onde os salvos estarão. Isso tudo vale a pena, pois o céu já nos espera. Será um gozo triunfante contemplar Jesus ali. Essas lutas passageiras, jamais lembrado, onde os salvos estarão. Serão parte de um passado lá no céu jamais lembrado.